Carica, stiamo tornando. Ci muoviamo qua. Si prepara a saltare. Tac. Chegou. Pega as frascas. Não sei na história que eu tô filmando. Joga bem. Forte. Caiu? Opa! Tem um ali. Eita. Estou indo embora, né? Venha logo. Que tem aqui? Vendo? Epa! Ah, mango. Tô vindo aqui. Aí, tá vendo? Oi. Aí vem. Vem. Pim. Ô, Nai, minha manga. Bebê. É um bebê ali. Check. Tem uma na casa também. Tem uma na casa. Na varanda da casa, tem um ali na parede, outro ali. E aí os dois na manga. Opa! Verdade. Tem um lá no poste, lá naquele poste longe, ó. Tem lá pro lado, não sai de lá. Tem um que ficou na casa do vizinho. Porra. Já vai. Vai embora. O que tem um fim nas costas está lá na varanda do vizinho. Tá vendo? Nessa casa grande, olha lá, pulando.